paga. Falta pouco. Aí você viu aí que não teve muita alteração, né? A parte dos monitores eu condensei lá, coisa em um slide, eu coloquei dois tópicos por slide para deixar um negócio mais fino. Perguntas, né? Perguntas e respostas. Então, qualquer dúvida que vocês tiverem, fique à vontade ali para fazer os comentários no chat, que depois, durante a sessão de pergunta e resposta, a gente vai responder aí a todos esses questionamentos, ok? Então, vamos lá, vamos dar continuidade. Iniciando aqui. Opa, deixa eu só colocar o PowerPoint no lugar.
Nós vamos falar sobre soluções para a área médica e a nossa agenda de hoje é abordar um pouco de tudo que a Sony pode oferecer para esse segmento. Então, começando com impressoras de uso médico, falando também um pouco da nossa mídia, né, nosso papel térmico para impressão, dando alguns detalhes do porquê que esse papel é um papel otimizado para as impressoras. Vamos falar também um pouco das nossas câmeras de grau médio, né, câmeras para captura de imagens de procedimentos cirúrgicos, por exemplo, os nossos monitores de grau médio também para visualização desse conteúdo. Os nossos gravadores, né, os gravadores médicos que ficam dentro dos ambientes, por exemplo, dentro da sala de cirurgia, que pode ser usado para captura de diversos tipos de imagem. E também vamos falar um pouco da nossa plataforma Núcleos, né? É uma plataforma para integração aí digital de salas de cirurgia, tá? Então vai ser um webinar abrangente, falando um pouquinho aí de cada uma das nossas soluções, para dar uma visão geral para todos vocês do que a Sony pode oferecer também para a área médica, né, como soluções e equipamentos para a área médica. Então vamos começar falando primeiro das impressoras, né? Eu coloquei aqui as principais modalidades que demandam o uso de impressoras, né, dentro da área de medicina. Então nós temos aí, por exemplo, os exames mais comuns onde você pode ter uma impressora médica sendo utilizada. Por exemplo, um exame de ultrassom, como a gente tem aqui. Deixa eu só mudar o meu pointer aqui, que fica mais fácil. Então nós temos as estações de ultrassom, onde você geralmente tem lá as imagens do ultrassom podendo ser impressas. É uma estação, por exemplo, de endoscopia, onde você também tem aí a possibilidade de imprimir as imagens para fazer, por exemplo, diagnóstico, né, para anexar, por exemplo, nos exames de um determinado paciente. Dentro da área de radiologia digital, como, por exemplo, tomografia, ressonância magnética, raio-x digital, nós também temos aí o uso de impressoras para fazer a impressão efetivamente desses exames. E dentro da área de patologia clínica, nós também temos aí muitas vezes uma impressora, né, conectada dentro de uma unidade de patologia, conectada junto com a câmera ao microscópio e podendo fazer a impressão das imagens para que sejam anexadas, por exemplo, num laudo e etc. Então, são diversas aplicações distintas dentro da área de medicina onde você pode utilizar uma impressora. E essas impressoras, como a gente também vê aqui nas imagens, elas podem ser tanto preto e branco quanto colorido, dependendo da modalidade, né? Ou então até mesmo a impressão em papel ou em filme, aquele filme azul, né? Dependendo da modalidade. Então, aproveitando, né, essa demanda e essas características, vou falar um pouquinho primeiro dos processos de impressão. Então, a gente tem, primeiro para o processo colorido, como é que funciona, né? Como é que funciona a impressão num papel térmico, né? No papel, uma impressão colorida no papel usado nas impressoras médicas. Então, a gente tem, começando aqui, explicação sobre os esquemas de cor. Existem duas maneiras de você formar a imagem, né? Primeiro, que é usando as componentes vermelho, verde, azul, né, o RGB, que é um processo comumente utilizado em câmeras, né, TV ou câmeras, onde você tem a somatória das três cores, do vermelho, verde, azul, somando as três você tem o branco. Né, então, você tem é o que a gente fala de adição de cores. Então, você tem a somatória das três componentes de cor para formar a imagem branca, né, um branco. E do lado da impressão, você tem o contrário. Você tem geralmente um papel branco e você usa as cores subtrativas, que seriam as componentes primárias seriam amarelo, magenta e ciano. E aí você fazendo a sobreposição dessas componentes, você tem o preto, porque você está num fundo branco e você tem o preto somando as três componentes subtrativas de cor. Então, esse método é mais utilizado em material de impressão, né, com tintas, e o outro método é mais usado em câmeras, né, efetivamente câmeras e televisores. Então, as nossas impressoras coloridas, elas utilizam esse processo, né, através de cores complementares ou subtrativas. E o método de você fazer impressão colorida, qual que é? Existem vários métodos, né, por exemplo, impressão por jato de tinta, por sublimação, que é o que a gente usa, etc. Então, nós utilizamos a sublimação térmica de tinta, né, de pigmento, que é um processo térmico, tá? Onde você tem aqui, esse diagrama mostra, basicamente, tentamos exemplificar como é que funciona a impressora. Você tem o papel. O papel ele passa por dentro do mecanismo da impressora, um mecanismo que vai colocando, né, tirando e colocando a folha para que a impressão seja feita. Você tem aqui o ribbon, né, nós chamamos, é como se fosse um filme com as três componentes subtrativas de cor, amarelo, ciano e magenta. E você tem a cabeça térmica. E através do contato da cabeça térmica com o filme, né, com o ribbon, de acordo com o que está sendo a imagem que você quer que imprima, esse contato ele vai transferir o pigmento, né, a tinta para o papel.
Então, é um processo térmico, né? Só que no caso de impressoras coloridas, a gente tem esse elemento chamado ribbon, que vai ser composto pelas três componentes de cores subtrativas, como eu falei. Né? Isso permite que você tenha uma impressão com alto nível de gradação. Então, você tem aí a possibilidade de fazer que seja uma impressão preto e branco ou seja uma impressão colorida, você consegue ter um nível, diferentes tons no mesmo pixel, por exemplo, para que você tenha uma imagem muito mais natural, muito mais suave. Aqui é o mecanismo da impressora para vocês entenderem como é que funciona. Então, você tem aí, todos esses elementos fazem a composição da impressão, né? Então, a cabeça térmica, você tem os elementos e vocês podem ver, o papel ele vai indo e voltando, e cada vez que ele vai e volta, a cabeça térmica aplica uma das camadas. Primeiro amarelo, depois magenta e por último ciano, até que você tenha a impressão completa de uma imagem, por exemplo, aqui uma flor. Você vai ter a imagem sendo finalizada com as três componentes de cores subtrativas, porque o fundo do papel, não, o papel ele é branco. Então é um processo bem simples, tá? As principais vantagens de a gente trabalhar com a impressão através da sublimação, né, de tinta, sublimação de pigmento, é a questão de você ter a possibilidade de ter muito mais níveis de gradação, como a gente está mostrando aqui nessa animação. Então, para um único pixel, você pode ter 256 níveis de gradação diferentes, ou seja, vamos imaginar uma escala de cinza, né? Partindo do preto até o branco total. Entre totalmente preto e o totalmente branco, eu tenho 256 níveis, né? Eu vou ter um total de 256 níveis, me dando a possibilidade de ter diferentes tons sendo representados na impressão. Se a gente fizer um comparativo rápido com uma impressora jato de tinta, geralmente o jato de tinta você só tem dois níveis de gradação. Ou você tem tinta, ou você não tem tinta. Então você tem menos níveis de gradação na sua impressão. Isso significa o quê? Né? A impressão por sublimação de tinta, mesmo uma impressão com uma resolução menor, né, às vezes de 300 dpi, você vai ter um resultado final muito melhor do que uma impressão a jato de tinta com uma resolução muito mais alta. Tá? Então, por que que a gente usa, né, a impressão por sublimação de tinta, né, e por que que a resolução ela é menor do que às vezes muitas vezes comparado com uma impressora jato de tinta. Por conta dessa característica, porque mesmo sendo uma impressão com menos resolução, quando comparado com jato de tinta, eu vou ter um resultado final muito mais preciso. Reparem aqui, a gente pegou uma imagem, fez um aumento, né, de 150 vezes, e reparem aqui, por exemplo, nos olhos, né, você tem uma imagem aqui muito mais suavizada, né, muito mais diferente, os tons. Diferentes tons de uma mudança, por exemplo, da pele para o globo ocular, ou diferentes tons que você tenha, por exemplo, dentro da íris, você consegue reproduzir isso de uma maneira muito mais fiel quando comparado com uma impressão de jato de tinta com uma resolução maior. Tá? Então, por esse conceito, por essa situação, nós temos as impressoras da área médica utilizando essa tecnologia. E falando um pouco agora das nossas impressoras, nós temos aí modelos, os modelos que estão aqui são os modelos mais atuais, nós temos aí modelos que imprimem em preto e branco e em cor, né? Ou seja, utilizando esse processo de sublimação de tinta. Falando um pouco especificamente desses modelos, né? Cada impressora vai ter um tamanho, uma aplicação e uma mídia, né? Um papel ou um filme ou um conjunto de mídia adequado para o que ela, para a aplicação para a qual ela foi desenvolvida. Então, por exemplo, a UPX898, ela é uma impressora preto e branco que utiliza o processo térmico, porém direto, ele não tem o ribbon, então o papel é térmico simplesmente. Entra em contato com a cabeça térmica e aí ele faz a impressão em preto e branco. É uma impressora pequena que é utilizada idealmente para sistemas de ultrassom ou arco cirúrgico ou a impressão de imagens, por exemplo, de cateterismo cardíaco, etc. Então, são diversas aplicações dentro da área médica onde você pode utilizar essa impressora. É uma impressora híbrida porque ela pode ser utilizada tanto com sinais de vídeo quanto com USB. Então, dependendo do equipamento onde você vai utilizar a impressora, você vai usar ou a entrada analógica ou a entrada digital, que é o USB, atinge uma resolução de 325 dpi, e lembrando, 325 dpi para uma impressora de sublimação de tinta é uma resolução bastante alta, né? A gente pode aí reproduzir mais de 16 milhões de cores, se for uma impressão colorida, e uma impressão térmica também, você tem um nível de gradação muito elevado, então você consegue reproduzir de uma maneira muito mais fiel à imagem. É uma impressora que faz uma impressão aí rápida, né? Demorando 1,9, quase praticamente 2 segundos, você já tem a impressão de uma imagem aí pronta, tá? Aqui ao lado são as mídias mais comuns. Nós temos diversos tipos, mídia padrão, essa aqui é uma mídia de alta densidade, se você quer que a imagem seja uma impressão que vai ser preservada, por exemplo, para um laudo, ou inclusive um papel que ele tem alto brilho, se você quiser dar um acabamento brilhoso
na impressão, você também pode optar por usar essa mídia. Então, é uma impressora que pode trabalhar com esses três tipos de mídia para essas aplicações. Dando seguimento, nós temos o modelo o P971 e o P991AD, que são também impressoras da área médica. Quais as diferenças com relação à anterior? Essa impressora, ela pode ser usada também nesses mesmos aplicações, né? A parte, como eu falei, de ultrassom, o arco cirúrgico, aplicação, por exemplo, para imagem de cateterismo. Mas a diferença entre a 971 e a 991 é basicamente que a 991 permite também impressão em filme. Então, dependendo da modalidade do exame que você vai fazer a impressão, você usa um filme térmico, um filme azul. Então, por exemplo, se a gente utilizar, por exemplo, com um arco cirúrgico, você vai imprimir, sei lá, um raio-x, né? Um raio-x digitalizado, você pode utilizar uma mídia, um filme azul, para fazer essa impressão, como se fosse uma chapa mesmo. Ou um papel, se for uma impressão, por exemplo, dentro do ultrassom e etc. Principais características: resolução é a mesma da anterior. Você tem uma impressora que ela é um pouquinho maior, então, assim, o tempo, muito embora a gente coloque como rápido, comparado com o anterior, ele é um pouco maior, né? Então, aqui são 8 segundos de impressão. Eu posso utilizar essas duas mídias e eu também tenho a possibilidade de trabalhar com sinais digitais ou analógicos, ou seja, entradas de vídeo e entradas USB. Dando seguimento ao PDR-80. O PDR-80 é uma impressora mais de uso geral, pode ser usada em qualquer área, até mesmo no consultório, né, para o médico, por exemplo, fazer uma impressão de alguma imagem que ele recebeu para anexar num laudo, no exame, por exemplo. Ela já é uma impressora colorida, então ela utiliza um método de sublimação de tinta, né, através de transferência térmica para fazer as impressões coloridas. Resolução de 301 dpi. E ela já pode atingir aí, já tem um tamanho de impressão maior. A impressão dela é uma impressão A4, né? Então ela demora aí 76 segundos para fazer uma impressão em tamanho A4, uma impressão colorida de diversos tipos de imagem, né? Então é uma impressora, como eu falei, que ela pode ser usada não somente ao lado de algum equipamento, mas em diversos outros locais dentro do ambiente de um hospital, por exemplo, até no mesmo no consultório do médico, para que ele faça uma impressão e anexe num laudo, por exemplo, né? E por último, nós temos as duas impressoras aí, que são até um pouco mais antigas, mas ainda muito em uso, a UP25MD e a UPD25MD. São impressoras aí também capacidade de impressão colorida, né, no tamanho A6, por sublimação, método de sublimação de tinta por transferência térmica, com uma resolução mais alta, 423 dpi. Então, essa impressora, ela já é uma impressora um pouco mais, de um nível um pouco maior. Tem ali o LCD para você fazer um ajuste dos parâmetros de impressão. E você tem aplicações, por exemplo, desde estações de endoscopia, por exemplo, até outros equipamentos também que requerem a impressão colorida, né, ou impressão via USB ou via sinais de vídeo, dentro de uma modalidade médica. Tá? Então, é uma impressora que também tem entradas de vídeo, né, o modelo 25MD é impressora que tem as entradas de vídeo analógico. E a impressora, o PD25MD, o modelo digital, tem a interface USB para ser utilizada com equipamentos que têm essa interface, né? Então, são impressoras, como vocês viram, que podem ser usadas aí para diversas aplicações, cada uma com seu pormenor, e diferentes tamanhos de impressão também. Pode ser A4, pode ser A6, pode ser colorido, pode ser preto e branco. Um detalhe importante é falar sobre a nossa mídia, né? Sobre o nosso papel térmico. O papel térmico que a Sony, da Sony, né, o modelo nosso, ele não é simplesmente um papel. Muita gente pergunta: ah, por que que eu não posso utilizar um papel de outro fabricante? Eu vou explicar o porquê que o papel da Sony é um papel otimizado para trabalhar com as impressoras. Como vocês podem ver pelo slide, ele não é simplesmente um papel. Ele tem uma série de camadas de proteção, né? Camadas, por exemplo, para dar alto brilho, camadas que vão, por exemplo, eliminar a eletricidade estática, camada de térmica que vai permitir uma impressão mais adequada quando em conjunto com a cabeça térmica da impressora. Então, você tem uma série de benefícios que você muitas vezes não vai ter com outra mídia. Então, por exemplo, a camada de alto brilho, ela também oferece alta resistência a respingo, a água, a camada térmica, né, a camada térmica do papel, ela permite que você tenha uma performance mais adequada para o uso com as cabeças térmicas das impressoras. Significa que não vai ter sujeira, não vai gerar resíduo na impressora. Isso pode danificar a impressora a longo prazo. Você tem aí uma característica de corte do papel, que ele é muito mais. Na verdade, ele evita
esses rasgos que você tem quando você faz um corte de impressão. Então, é um papel muito mais menos suscetível a esse tipo de situação. Papel que não fica dando, ele não fica enroladinho, né? Às vezes você tem uma impressão térmica por conta do calor, o papel ele tende a ficar enrolado, né? Fazer um rolinho. O papel térmico da Sony não tem esse efeito, ele tem isso muito minimizado. Você tem uma reprodução muito mais adequada aí da escala de cinzas, e isso aí está intimamente ligado com o que eu falei. Você utilizar uma impressora que permite você ter uma resolução de 320 dpi, 423 dpi, você ter uma reprodução da escala de cinzas de maneira muito mais fiel, então você vai ter muito mais níveis de gradação, vai ter uma imagem de maior qualidade sendo impressa, e a camada eletrostática para não danificar a impressora. E como eu falei, o uso de um papel como esse, ele garante que você vai ter a sua impressora operando de maneira adequada por muito mais tempo. Eu coloquei aqui esse slide onde mostra essa parte aqui é a cabeça térmica da impressora. Esses elementos são os elementos que efetivamente fazem a impressão, e é onde, nesses elementos é onde você não pode ter acúmulo de resíduo. Porque o acúmulo de resíduo aqui vai gerar uma diferença térmica, então um ponto vai estar mais quente que o outro, você ao longo do tempo vai danificando o papel. Você pode, por exemplo, se você tiver uma descarga eletrostática nesses elementos, eles param de funcionar, então você perde resolução de impressão. Então, esses elementos são os elementos que você tem que ter o máximo possível de cuidado para garantir a vida útil da tua impressora. Quando você usa um papel da Sony, reparem que os resíduos, sempre vai ter resíduo por conta da impressão, do método de impressão, mas os resíduos eles ficam acumulados nessa parte de fora da cabeça térmica. Então você não tem tanto problema. Quando comparado com outros modelos, né, outros papéis que a gente sabe que tem no mercado, quando você faz uma visualização da cabeça térmica após o uso desse tipo de mídia, você repara que você tem muito mais acúmulo de resíduo. Isso aqui ao longo do tempo vai gerar o quê? Vai gerar calor, vai ter pontos que vão estar aquecendo mais do que os outros. Isso vai danificando, a impressora vai perdendo resolução e a cabeça térmica pode muitas vezes parar de funcionar muito antes do tempo de vida natural dela. Então, o porquê, muitas vezes as pessoas perguntam: ah, por que utilizar o papel da Sony? Por que utilizar a mídia da Sony? Justamente porque a mídia da Sony ela é otimizada para uso com as impressoras, de maneira que você aproveite o melhor possível do seu equipamento, para você não ter esse tipo de situação. Ok? Então, tendo dito isso, nós podemos passar agora para os monitores, para as câmeras, perdão, de grau médio. Então, novamente aqui, eu coloquei um slide que mostra as diversas modalidades dentro da área de medicina, onde você pode utilizar câmeras. Então, seja, por exemplo, uma endoscopia, seja numa área de patologia clínica, você colocando uma câmera acoplada a um microscópio, seja para videocirurgia, por exemplo, procedimentos neurocirúrgicos, laparoscopia por vídeo, etc. Oftalmologia, muitas vezes você tem alguns exames, né, algumas cirurgias que utilizam câmeras. Então, existe um leque muito grande de aplicações onde você pode utilizar câmeras de grau médico, né? E hoje nós temos os dois modelos mais atuais que a Sony tem, são a MCC500MD e a MCC1000MD. Basicamente, né, vocês reparem que a concepção do produto é praticamente a mesma, a diferença é, a MCC500 é uma câmera mais simples, é uma câmera com um único sensor Full HD, de 1/3 de polegada. Essa câmera ela é interligada numa unidade de controle através de um cabo que pode ser de 6, 10 ou 15 metros. Essa unidade de controle permite que você faça ajustes de brilho, você tem ajustes ali de colorimetria da câmera, etc. Faz os ajustes básicos de imagem. Mas a câmera em si é esse bloquinho aqui, que tem um padrão de montagem C, que permite que você acople, por exemplo, com o uso de adaptadores, num microscópio, num laparoscópio, etc., em qualquer dispositivo médico de imagem. E vai te permitir fazer a captura de imagem, né, através aqui da câmera, e você vai pegar o sinal de vídeo na unidade de controle. Esse sinal de vídeo vai ser colocado no monitor, no gravador e etc. A diferença para a MCC1000 é que essa é uma câmera já com uma qualidade maior. Ela conta com 3 sensores de 1/3 de polegada, Full HD. Então, resultado de imagem muito melhor, uma imagem muito mais com uma muito mais qualidade. E a grande diferença, na verdade, é a capacidade de trabalhar em HDR. Então, essa câmera suporta fluxo de trabalho em HDR, né, em High Dynamic Range, o que significa que você vai ter uma imagem com muito mais níveis de contraste, né, muito mais níveis de brilho, possibilidade de reprodução de níveis de baixa luz e de alta luz, portanto, aumentando o teu contraste, e uma câmera muito mais sensível para ambientes com baixa luminosidade. Então, você vai ter uma câmera com uma melhor resposta de imagem, é adequada para, por exemplo, cirurgias onde você tem lá muito pouca luz, você não vai ter uma imagem escura. Então você, por conta de ser uma câmera com capacidade de High Dynamic Range, você vai ter uma imagem muito mais fiel, muito mais adequada para
visualização dessa imagem, dessa cirurgia, visualização no monitor ou gravação utilizando um gravador médico. Tá? Então, são as duas câmeras aí que podem ser usadas, né? As duas Full HD. A MCC 1000 também permite que você tenha um dos conectores que você tem aqui na parte do controlador, são conectores para sincronismo. Quando você precisar fazer uma cirurgia em 3D, por exemplo, você vai usar duas câmeras, você vai sincronizar as duas unidades de controle para elas estarem na mesma fase e vai alimentar, por exemplo, um monitor 3D ou um microscópio tridimensional para fazer uma intervenção em três dimensões. Então, você permite que você utilize esse tipo de tecnologia com essa câmera também. Ok? Dando seguimento, falando agora dos monitores de grau médio, né? Os monitores de grau médio que nós temos aí modelos HD, resolução HD, né? 1280 por 720. Monitores 3D que permitem, como eu falei, exibição de conteúdos em três dimensões, né, tridimensionais, para algumas modalidades de cirurgia permitem que vocês utilizem, né, câmeras 3D para fazer os procedimentos. E nós temos monitores 4K, né, também 4K, Full HD, 4K HDR, etc. Esses monitores são monitores conhecidos como monitores para videocirurgia, né, porque dentro da área de medicina nós temos alguns procedimentos, por exemplo, os procedimentos de cirurgia, como a cirurgia bariátrica ou uma laparoscopia, que são videocirurgias, né, que você não faz um diagnóstico. Nós temos a área de diagnóstico médico, onde você precisa de monitores de diagnóstico, como, por exemplo, mamografia ou mesmo uma ressonância magnética, etc. Esses monitores que nós apresentamos são monitores de vídeo, monitores vídeo cirúrgicos. Eles não são utilizados para você fazer uma validação ou para você fazer um diagnóstico. Tá? Nós não temos monitores desse segmento no nosso lineup. Então, dando continuidade aqui, os monitores de grau médico, né, eles têm que ter algumas características para serem usados dentro, por exemplo, de um centro cirúrgico. Então, quais seriam esses? Vou explicar rapidamente quais seriam essas principais características. Primeiro, com relação à borda. Ele tem a borda bem fina para que você tenha o máximo possível da área da tela aproveitada para que seja exibida a imagem. Não uma borda muito grande que acaba prejudicando a visualização. A questão de você poder pegar o monitor, ele é fácil de você segurar. Então, quando o médico está fazendo um procedimento, às vezes ele precisa ajustar o monitor. Se o monitor é muito grande, né, um monitor muito, muito espesso, fica ruim de colocar a mão, às vezes ele está com a luva. Então, para evitar esse tipo de desconforto, o monitor ele é fino, ele é bem fininho. Então, você tem uma pegada, né, muito mais fácil nele e você consegue fazer um ajuste de maneira muito mais eficiente, muito mais fácil. Outro ponto importante é o uso. Os monitores, eles são extremamente fáceis de serem utilizados. Então, ele é um painel bem amigável. Por quê? O médico ele tem que se preocupar com o procedimento que ele está executando e não em ficar configurando o monitor, ficar ajustando, trocando entradas, entrando em menus de monitor para fazer uma configuração que ele precise visualizar. Então, a operação do monitor ela é bem simplificada. Você tem um painel aqui na frente onde você escolhe as entradas. Se você vai colocar algum modo de imagem, por exemplo, picture in picture, picture out picture, você consegue configurar isso rapidamente aqui. Então, é uma vantagem para a operação e você não vai perder tempo. O médico não vai ficar perdendo tempo configurando o monitor. Ok? Então, primeiros pontos aí importantes. Dando continuidade, os monitores, eles têm algumas características, algumas tecnologias que permitem a redução do reflexo, de reflexo. Então, às vezes, o monitor está colocado numa sala de cirurgia, você tem lá o grau médico, né, as lâmpadas do grau médico, que elas são muito fortes, e às vezes elas refletem no monitor, o monitor você não consegue visualizar a imagem. Como se a gente estivesse vendo uma TV, por exemplo, assistindo TV, um local onde tem muita incidência de luz do sol. Então você não consegue visualizar direito. O mesmo pode acontecer dentro de uma sala de cirurgia. E os monitores, eles têm características, né? Dependendo do modelo, você vai ter lá painel OptiContrast, que é uma tecnologia que a Sony desenvolveu para diminuir essa questão de reflexo. E também uma camada que vai na frente da tela, que também diminui bastante a incidência luminosa, né? A reflexão que você tem por incidência luminosa. Então o monitor ele é feito para que você tenha o máximo conforto possível para visualizar as imagens durante um procedimento cirúrgico. Outros pontos, esse modo de imagem, né, o modo de imagem variado. Muitas vezes a equipe médica, o médico, ele quer ver não somente a imagem da cirurgia, mas ele também quer, por exemplo, colocar num picture in picture os monitores de sinais vitais. Então, batimento cardíaco, oxigenação, etc. Você pode compor uma imagem, como a gente está mostrando aqui, uma imagem picture in picture com até duas telas adicionais, dependendo do modelo, ou um picture out picture, onde você fica com as imagens do lado uma da outra, de uma maneira muito simples. Então, os monitores contam com esses recursos para facilitar a operação durante aí um procedimento cirúrgico.
Também temos aí algumas características muito importantes, como, por exemplo, a resistência à ingressão de respingos. Então, muitas vezes, dentro da sala de operação, você sabe que pode espirrar algum remédio, ou mesmo sangue, algum tipo de líquido, e o monitor ele tem proteção contra a ingressão desses líquidos dentro da eletrônica, para que você não tenha aí problema depois de desinfecção, ou mesmo o monitor seja danificado por conta disso. Ele também tem imunidade ao ruído gerado pelo bisturi elétrico. Então, o bisturi elétrico ele gera muita interferência, e se o monitor não tiver preparação, não tiver blindado contra isso, você vai ter a imagem totalmente distorcida. Os monitores de grau médico eles têm proteção, eles seguem normas que evitam esse tipo de fenômeno. Nós também temos aí medidas, né? Falando de normas, nós temos aí os monitores compatíveis com normas que prevêm a fuga de corrente. Então, o monitor que vai ficar dentro de um centro cirúrgico, ele tem que ter uma proteção para que você não tenha qualquer tipo de fuga de corrente que pode atingir o paciente e eletrocutar um paciente durante um procedimento cirúrgico. Então, é um monitor que ele tem a parte de aterramento compatível com o ambiente médico e ele segue diversas normas, ele segue diversas normas que permitem que você tenha uma segurança durante o uso desses dispositivos junto a um paciente que está sendo operado, por exemplo. Outro ponto importante, a proteção contra choque. Então, durante o procedimento cirúrgico, muitas vezes você vai movimentar o arco cirúrgico lá, vai movimentar o foco cirúrgico, você pode bater no monitor. Então, os monitores eles têm uma camada de proteção contra choque para permitir, na verdade, para evitar que você danifique o monitor por conta de um acidente como esse. Às vezes está movimentando um carrinho, bate no monitor, não vai gerar nenhum tipo de problema, não vai danificar o monitor. Nós também temos aí os modelos X550 e X310, como eu estou mostrando aqui, todo um tratamento dos cabos. Então, você tem lá diversas cenas de vídeo, os cabos eles ficam organizados, facilitando muito a operação. Por exemplo, um sinal não está chegando, lá você precisa resolver um problema de um dispositivo que não tá, a imagem do dispositivo, por exemplo, do oxímetro não está chegando, você consegue de maneira muito mais fácil achar o problema, porque os cabos estão organizados, não está aquela bagunça de cabo atrás do monitor, aquela situação lamentável que gera, muitas vezes a gente vê. Então, os monitores eles têm aí todo um ajuste, né, umas travinhas aqui que você pode organizar os cabos e colocar uma capinha de maneira que os cabos fiquem bem organizados. Ele também tem esses monitores de grau médico também têm um conceito de ser fácil limpeza, de fácil limpeza. Por quê? Dentro do ambiente médico, como eu falei, pode espirrar líquido, pode espirrar sangue, uma série de coisas podem espirrar do monitor. Então, o monitor ele tem que ser fácil de limpar. Então, a superfície dele é uma superfície plana. Você consegue, com um movimento lá, tirar todo tipo de resíduo e não vai ficar nada na tela. Diferentemente de um monitor onde você teria uma borda, por exemplo, onde a borda vai formar um degrau e vai ficar com acúmulo de qualquer tipo de fluido nessa, né, na borda. Isso aí prejudica a desinfecção e pode gerar, posteriormente, até mesmo um problema no monitor. Então, esses monitores, eles contam aí com essa tela plana. E alguns modelos você também tem nos próprios parafusos, né, que ficam na parte de trás dele, uma capinha de proteção para evitar também qualquer tipo de ingressão de líquido. Ok? Então, esses elementos, né, são elementos que são comuns aos monitores médicos, né? Então, os monitores médicos da Sony, eles seguem essas orientações, essas normas. E falando um pouquinho de monitores 4K, né? Qual a vantagem de você utilizar monitores 4K dentro do ambiente médico? Nós temos aí quatro modelos, né, que eu estou listando aqui: X550, X310, X2705 e X3200, que são os mais novos. E qual a vantagem de se utilizar um monitor 4K dentro do ambiente médico? Primeiro, resolução. Você tem muito mais resolução no 4K, então você consegue ver muito mais detalhes e tem uma sensação de imersão muito mais viva, né? Imersão dentro da imagem que você está utilizando para fazer um procedimento cirúrgico. Então é muito mais fácil para o médico utilizar um monitor desse, que ele vai ter uma resposta muito melhor. Range dinâmico, né? O 4K ele oferece, além da resolução, maior range dinâmico e maior espaço de cor. Então, no range dinâmico, você vai conseguir visualizar com muito mais precisão diferentes texturas e volumes dentro de uma estrutura, por exemplo, dentro do corpo. Vai ficar muito mais fácil de você visualizar isso quando comparado com o monitor HD. E com relação ao espaço de cor, o 4K permite a exibição de muito mais cores do que o padrão HD. Então, você tem aí uma reprodução precisa, por exemplo, de diferentes tecidos dentro do corpo humano, mucosas. Você consegue identificar, por exemplo, vasos sanguíneos, capilares, de uma maneira muito mais fácil. Então, utilizar um monitor 4K dentro do ambiente médico oferece uma série de vantagens quando comparado com um monitor simplesmente Full HD. E eu coloquei aqui algumas características dos dois monitores mais atuais: o LMD X2705 e o LMD X3200. Então, ambos são monitores médicos, com 2705 com 27 polegadas de tamanho, né?
resolução 4K, suporte ao HDR, então aquela questão de você ter uma câmera que tem uma reprodução de contraste muito mais efetiva, né, muito mais próxima do que a gente consegue enxergar, o monitor responde a esse tipo de imagem. Você tem aí diversos tipos de entrada, né, 3G SDI, HDSDI, HDMI, né, que permitem que você utilize esse monitor com qualquer dispositivo que você tenha ali dentro da sala de operação. São monitores compactos, né, ergonômicos, né, pequenos. O de 32 polegadas é o mesmo conceito, 32 polegadas, 4K, porém já contando com interfaces 12 GSDI, né? 4K para você ter um sinal 4K através de um único cabo e não quatro, como é o sistema 4K, utilizando quatro cabos 3 GSDI. Então são monitores aí que vão te oferecer muitos benefícios quando comparado com monitores puramente HD. Ok? Dando seguimento, nós temos agora os gravadores médicos, né? Então, os gravadores médicos, eles podem ser utilizados em uma série de aplicações também, seja para gravação de uma cirurgia, né, sendo utilizado dentro da sala de cirurgia, sendo para fazer um streaming do conteúdo que está sendo gravado, por exemplo, para uma equipe que está fora da sala de cirurgia, uma equipe médica, uma junta médica que está fora da sala de cirurgia, para que essa equipe faça uma interação com a equipe que está fazendo efetivamente a cirurgia, ou para uso, por exemplo, para treinamento, fins educacionais, apresentações dentro, por exemplo, de uma junta médica, etc. Então, os gravadores, eles também podem ser usados numa série de aplicações. Então, por exemplo, aqui, endoscopia, dentro da área de microscopia, dentro da área de videocirurgia, por exemplo, uma cirurgia, uma laparoscopia, etc. E também para monitorar. Aqui a gente colocou monitoramento porque, por exemplo, você pode ter câmeras que estão sendo usadas nos procedimentos cirúrgicos, mas você pode ter câmeras também da sala de cirurgia, por exemplo, essas imagens vão ser transmitidas para uma equipe médica ou para fins educacionais. Uma faculdade de medicina pode utilizar essas imagens para treinamento, por exemplo. Então, os gravadores podem ser usados para uma série de opções, né, de operações. E aqui estão listados os nossos modelos, né? Nós temos aí alguns modelos de gravadores, modelos Full HD, modelos 4K, modelos mais compactos para uso puramente ali dentro de uma sala de cirurgia, e modelos com maiores características. Então, aqui eu listei algumas das características principais, por exemplo, o HVO 3300MT, que é o gravador que a gente tem mais aí demanda, né, mais saída, é um gravador que pode trabalhar em 3D e 2D, ele pode gravar dois sinais simultaneamente, você pode fazer, por exemplo, streaming ao vivo desse conteúdo, você pode gravar proxy, que é um vídeo em baixa resolução, para anexar, por exemplo, esse vídeo de baixa resolução, junto com um relatório, né, um diagnóstico da cirurgia que está sendo executada. Você tem compatibilidade aí com o padrão DICOM, né? Então você pode integrar esses gravadores dentro da rede do hospital, trabalhar em conjunto com o PACS, trabalhar em conjunto com o servidor que manda as informações, né, do paciente que está dentro de uma sala de cirurgia. Então você pode integrar todos esses conteúdos com metadados, juntamente com o vídeo que está sendo gravado da cirurgia. Modelo 4K, mesma coisa, mas ele permite trabalhar em 4K, em HD, em 3D, e também permite aí integração com as redes dentro do hospital, com o sistema de PACS, com o sistema de RIS, etc. E esses modelos, como eu falei, o 3300 é o que mais sai. Então a gente tem aqui algumas características principais desse modelo, como por exemplo, aqui listando um pouquinho mais em detalhe: possibilidade de gravação em 3D e 2D, gravação Full HD. Dois canais de gravação, então eu posso gravar o sinal um vídeo da própria cirurgia e, por exemplo, um monitor de sinais vitais juntamente com esse material. Eu tenho integração aí com a rede DICOM, né, com o protocolo DICOM dentro do ambiente do hospital, então eu posso fazer uma integração muito mais precisa junto com as imagens. Eu posso capturar as imagens no padrão DICOM e integrar junto com o meu sistema de PACS, por exemplo. Posso fazer um live streaming desse conteúdo para uma junta médica que está fora, até em outro país, avaliando essa cirurgia que está sendo realizada. Posso fazer combinação lá com os sistemas, com a rede de informação do hospital. Então, eu posso pegar metadados do paciente e anexar junto com o vídeo, eles vão ficar salvos junto com o vídeo, para que você tenha todas as informações da equipe médica que fez a cirurgia, do paciente, as imagens em baixa resolução para uso posterior, para uma edição, para um uso dentro de um laudo, por exemplo. E além de eu ter alguns recursos, como, por exemplo, a possibilidade de integração com uma impressora, para em algum momento da cirurgia eu quero bater uma foto, o médico quer bater uma foto daquele determinado ponto da cirurgia, ele pode bater a foto e já integrado com a impressora, imprimir essa imagem automaticamente durante a cirurgia. Você tem aí
o displayzinho que permite que você visualize aí o andamento da cirurgia também. Então, são uma série de recursos que os gravadores têm, e aqui falando do 3300, que permitem uma operação, uma integração muito mais fácil aí durante o procedimento cirúrgico. Aqui um diagrama para finalizar. Então, a gente está utilizando aqui como exemplo um endoscópio. Esse endoscópio está ligado no monitor, o monitor está ligado no gravador. Então, o gravador está fazendo a gravação do procedimento de endoscopia. Automaticamente, eu posso mandar imagens no padrão DICOM para o meu sistema de PACS. Eu posso ter uma integração, como eu falei, com o sistema de gerenciamento de conteúdo do hospital, onde as informações do paciente, da junta médica, vão estar salvas juntamente com esse vídeo, né, com o material de vídeo que está sendo gravado, através da integração com outros dispositivos, como, por exemplo, um pedal, onde eu, pressionando o pedal, eu posso mandar uma imagem estática para uma impressora que está dentro da sala de cirurgia. Então, eu tenho uma integração muito grande com outros dispositivos dentro do ambiente cirúrgico, que vão permitir que a operação seja feita de uma maneira muito mais fluida, você tenha muito mais informação para anexar, por exemplo, num laudo nos dados desse determinado paciente dentro do hospital. Então, o gravador, ele permite que você faça. Os gravadores permitem que vocês façam todas essas, tenham esses recursos de uma maneira muito mais simples, muito mais fácil de se trabalhar. Creio que agora chegamos à parte de perguntas e respostas. O Eric deve entrar aqui comigo agora. Tudo bom, Eric? Tivemos algum questionamento aí? Tudo bem, Wilson. Até o momento não chegou nenhuma pergunta. A gente está acompanhando aqui no chat, né, no YouTube. A gente está vendo a participação. Iniciou com um pouco menos de gente. O pessoal foi chegando aí. Tem bastante gente Perfeito. acompanhando a transmissão. Mas a gente não recebeu nenhuma pergunta até o momento, né? Tranquilo. Acho que até o pessoal, de repente, se tiver alguma pergunta, a gente pode prosseguir. Vai ter mais um bloco Isso. ainda, né? E no Isso. próximo bloco, ao término do próximo bloco, a gente volta com perguntas, dúvidas. E a gente pode retomar qualquer questão que tenha sido falada até agora, né? Perfeito. Perfeito. Eu Então tá ótimo. vou passar a palavra agora então para o Eric vai dar continuidade aí falando do nosso sistema Núcleos. Pode seguir, Eric, ok? Perfeito. Então vou compartilhar a minha tela aí com o pessoal para poder dar prosseguimento, né? Consegue dar continuidade ao tema, né? Então a gente vai poder aí prosseguir com o próximo tema que a gente vai falar. Sobre a parte de plataforma para integração do ambiente de cirurgia, né? Das salas cirúrgicas, a plataforma digital que é o Núcleos. O Wilson comentou aí na primeira etapa, falando sobre as ferramentas de trabalho, né? Entre impressoras, monitores, câmeras, gravadores. E uma outra realidade que a gente vê hoje no mercado, né? E a gente propõe uma solução, na verdade, uma solução que vem complementar as ferramentas que já são usadas nos centros médicos, hospitais, né? Centros de diagnóstico, que é o que a gente chama de Núcleos. O Núcleos é uma plataforma digital, usando tecnologia puramente de informática, né? TI, tecnologia da informação, e que através dessa plataforma é possível a gente ter recursos integrados entre as equipes que estão tanto na sala de cirurgia quanto em diferentes localidades do hospital. E aí o foco, né? Existem dois grandes focos. O primeiro foco é a questão da capacidade de transmissão de vídeo sobre a rede, então você poder transmitir vídeo e poder se beneficiar das transmissões de vídeo pela rede IP, do ambiente hospitalar, né, do ambiente médico, como também o trabalho colaborativo, né, que você pode gravar, armazenar e poder reaproveitar o conteúdo, né, fazer uma gestão de conteúdo, que a gente chama aí de CMS. Então a ideia é a gente falar um pouquinho sobre essa plataforma do Núcleos, né? O Núcleos, ele realmente é uma plataforma que tem esse objetivo de centralizar as operações, né? Quando a gente fala somente de operação de áudio e vídeo, então quando você fala em disponibilizar o áudio e vídeo que tem nos equipamentos do centro cirúrgico para diferentes profissionais, geralmente isso é um grande desafio, um grande problema, né? O Wilson já comentou na parte de monitores, a dificuldade de você ligar cabos, fazer troca de configurações. Então, a ideia do sistema digital é permitir tudo de uma maneira muito mais fácil e que vai permitir você capturar e transmitir as imagens, tanto do centro cirúrgico quanto dos equipamentos, né, que você precisa, do centro cirúrgico, desde câmeras, equipamentos de sinais vitais, como também permitir você capturar e enviar essas imagens, por exemplo, de consultórios médicos, de procedimentos de intervenção, né? Então, você conseguir ter toda essa troca de informação, fazer a transmissão do vídeo de uma maneira bem mais centralizada, otimizada e fácil para o usuário, né? Pensando principalmente do lado do usuário, para dar essa simplicidade. Por quê? Porque a equipe médica, a equipe que está no centro cirúrgico, não é uma equipe técnica. Ela não tem que se preocupar com procedimentos de áudio e vídeo, configuração, nada disso, né? Então, como ser algo simples, intuitivo e que facilite esse trabalho? E o mais importante de tudo, que também possa ser
preservar o seu investimento. A gente fala que é a prova do futuro. Por quê? A gente viu aí na evolução das tecnologias nos centros médicos, né? Evolução das plataformas PACS, né? Usando o protocolo DICOM para imagens, evoluindo para o VNA. Então, são tecnologias que elas vêm evoluindo e hoje, trabalhar com uma tecnologia aberta, né? Que é agnóstica, ela é neutra de fornecedor, é muito importante. Então, esse diagrama aqui, ele representa um pouco desse conceito, né? O que que é possível fazer, né? Nós temos aqui, por exemplo, o quadro aqui nesse canto esquerdo, que seria o ambiente cirúrgico. Então, você pode ter desde um endoscópio, um ultrassom, uma estação PACS que gera imagens, uma torre de anestesia, um braço cirúrgico, né, que está ali no centro cirúrgico, que geram imagens, né? Então, de câmeras, diversos dispositivos. E todos esses dispositivos, eles podem, através aqui dessas caixinhas, converter e cair numa rede IP, então uma rede de TI convencional, uma rede de computadores, e através dessa rede você consegue enviar isso para qualquer outro dispositivo. Então, dentro do centro cirúrgico, por exemplo, né, você pode ter monitores para monitorar esses diversos sinais. Você tem uma interface gráfica através de uma tela touchscreen bem simplificada. Hoje é muito fácil, né? Você clica de maneira muito simples, sem grande complexidade, tudo pensando para o ambiente cirúrgico, ambiente médico, né, para facilitar essa operação, você poder escolher que sinal que você precisa. Então, se você quer ver, por exemplo, o sinal da câmera do procedimento cirúrgico, se você quer ver uma imagem sobreposta de um sinal vital que é relevante, de algum outro complemento, então tudo isso você tem essa capacidade. E não só a capacidade de enviar os equipamentos para o centro cirúrgico, como também do centro cirúrgico você poder enviar para qualquer outra localidade. E essa localidade pode ser desde a sua infraestrutura de TI, né, que a gente fala que é um data center, né, lá no centro médico, no hospital, em que você pode gravar essas informações para que você possa reaproveitar isso posteriormente, com uma capacidade de transmitir isso para outras equipes. Então, você pode transmitir para um outro profissional que está num outro campus ou num outro hospital, pode trabalhar de uma maneira colaborativamente, você pode transmitir esse vídeo, ter comunicação de áudio para que um auxilie o outro, você pode ter uma equipe, uma junta médica remota recebendo esse sinal e podendo contribuir com o procedimento cirúrgico, você pode estar transmitindo essa cirurgia, por exemplo, para um auditório para fazer treinamento, capacitação de equipe médica, né? Um procedimento que às vezes é um procedimento inovador e que você não pode ter muitas pessoas no centro cirúrgico por questão de restrição, dificuldade, você poder transmitir isso para qualquer outra localidade, né? Desde um consultório médico, alguém vai acompanhar, como um auditório, uma sala de aula, então ter toda essa capacidade que isso é importante, né? Então, quando a gente fala do sistema Núcleos, o grande foco é esse, né? É a capacidade de você poder transmitir o vídeo com grande facilidade para qualquer ambiente, de uma maneira bem simples, na mão da equipe que realmente vai operar o sistema, né, que geralmente são médicos, enfermeiros, e com toda a tecnologia, que a gente fala que é uma tecnologia neutra, uma tecnologia de prateleira de TI, né? Ou seja, não existem equipamentos que são, de repente, fechados, uma tecnologia proprietária Sony. Então, quando a gente fala dessa solução, ela acaba usando diversos equipamentos que o próprio Wilson comentou anteriormente, né? Então, desde monitores HD, monitores 4K, por quê? Uma das grandes vantagens é o sistema de poder trabalhar com 4K, desde a transmissão dos equipamentos cirúrgicos, vídeo, câmeras em 4K, como também dos próprios sinais vitais, né? Ou dos equipamentos que são complementares ali no procedimento. E você é capaz de ter uma tela grande, 4K, que você vai poder ver várias imagens, porque por mais que a sua câmera não seja 4K, você pode ter várias imagens HD em uma tela 4K e ainda assim visualizar o sinal com alta qualidade, né? Então, os monitores 4K, HD, o próprio, a questão HDR, câmeras cirúrgicas, câmeras, por exemplo, que tem movimentação, que a gente chama de câmeras PTZ, né? Que são essas câmeras que estão aqui no slide. Você pode movimentar as câmeras, então poder acompanhar, por exemplo, a cirurgia de um ponto remoto, para você poder acompanhar o procedimento, né? Ter todo esse recurso, integração com sistema de impressão, então você pode ter as impressoras. Então tem uma série de capacidade e um elemento que é o elemento-chave que a gente coloca, na verdade, essa caixa aqui, que é o transmissor e o receptor dos sinais pela rede, né? Então, é ele que vai permitir você fazer essa transmissão dos diversos sinais, jogar na rede de computadores e poder abrir sinal no receptor e poder monitorar esse sinal posteriormente. Nós temos um vídeo aí de cerca de 5 minutos. Eu pedi para o pessoal soltar o vídeo está em inglês, ele tem uma legenda embaixo um pouco narrando aí o que é falado no vídeo, em que ele mostra um pouco dessa aplicação do Núcleos no ambiente médico. Então, eu pedi para o pessoal soltar o vídeo e, na sequência, quando terminar o vídeo, a gente retorna a falar um pouco mais sobre a plataforma. Thank you.
Today's operating rooms are continuously evolving as new medical equipment arrives on the scene. As a result, medical staff are faced with various new demands. Eu tô vendo, sim. To meet the needs of staff across the world, we would like to introduce our digital operating room platform, Nucleus. Nucleus enables more efficient workflow throughout all phases of surgical intervention. Nucleus is a vendor-neutral platform, carrying content across existing IP networks with efficiently low bandwidth. Any modality can be connected with a network cable, providing image quality up to 4K resolution. Hospital staff can avoid complex cable connectivity and problematic system integration. As Nucleus provides intuitive switching and usability, simply connect and control it using a touch device or any PC in the OR, together with the encoders and decoders for displays. With no additional unwieldy hardware, Nucleus is simple to clean and maintain, making life much easier for the OR management team. When starting a new operation, patient and surgeon information, such as PACS and EMR, can be quickly linked to all of the relevant surgery content. During surgery, staff can select multiple intuitive display modes, such as full screen, PNP, and multi-split. Nucleus makes it possible to record all sources from any modality to hospital centralized storage, and makes it easy to send still images or recordings to PACS and EMR. It can also record the same source in two resolutions at the same time. Nucleus enables surgeons and staff to communicate across a range of destinations in real time during an operation. Via a web-based broadcast application and a secured login, surgeons can easily access the live streams from anywhere on the hospital network. The Telestration tool allows you to annotate video streams remotely and share these annotations in real time with the staff in the OR. Enhance the Nucleus platform by using additional smart applications, such as the Pattern Recognition Vascularization Filter and Rotation Correction. Furthermore, to manage the OR more efficiently, thanks to Nucleus True IP implementation, a mosaic-style overview can be enabled, which displays multiple information streams on a large display for hospital staff to view outside of the OR. Using Nucleus, the OR manager and head nurse can have a direct view on which ORs are in use, which ORs are being cleaned, and which ORs are available for new procedures. After the procedure, surgeons get easy access to the archive through a web-based application from Today's operating rooms are continuously evolving as new medical equipment arrives on the scene. As a result, medical staff are faced with various new demands. To meet the needs of staff across the world, we would like to introduce our digital operating room platform, Nucleus. Nucleus enables more efficient workflow throughout all phases of surgical intervention. Nucleus is a vendor-neutral platform, carrying content across existing IP networks with efficiently low bandwidth. Any modality can be connected with a network cable, providing image quality up to 4K resolution. Hospital staff can avoid complex cable connectivity and problematic system integration. As Nucleus provides intuitive switching and usability, simply connect and control it using a touch device or any PC in the OR, together with the encoders and decoders for displays. With no additional unwieldy hardware, Nucleus is simple to clean and maintain, making life much easier for the OR management team. A
na transmissão a gente teve um pequeno probleminha aí que o vídeo reiniciou novamente, a gente pede desculpa, mas a ideia, acho que principal, falando sobre o Nucleus, era dar um pouco dessa visão das principais possibilidades de aplicação, né? E quando a gente fala sobre esse tipo de sistema, é interessante também comentar alguns clientes que utilizam, né? Nós temos hoje uma base instalada de diversos clientes, principalmente no mercado europeu, né? Presença aí em sistemas de hospitais da Alemanha, da França, da Bélgica e de outros países mais. Então, esse quadro aqui ele mostra um pouquinho aí diversos casos de clientes que adotaram a solução justamente por essa característica que a gente comenta, né? E o vídeo acho que exemplificou um pouco essa capacidade de enviar vídeo para qualquer ambiente da área hospitalar, né? Então, a gente pensa no centro cirúrgico, tem essa capacidade de enviar os sinais de diferentes salas de cirurgia, até mesmo para uma monitoração para a equipe médica, para a equipe de enfermeiros, os chefes da equipe médica e de equipe de enfermagem, né? Então, acaba sendo uma ferramenta que vem trazer uma série de possibilidades. Quando a gente fala sobre o trabalho dele, a gente tenta exemplificar um pouquinho como é que é esse processo de trabalho, né? Tudo começa lá com o pessoal da área de TI, que a gente fala que é a parte de Active Directory, né, que é a integração com o seu ambiente de TI, você ter os usuários, permissões, você poder restringir quem usa o que nesse ambiente, então garantir segurança à plataforma, né? Então trabalho integrado com o ambiente de Active Directory, e depois a gente tem as ferramentas como, por exemplo, integração com a plataforma tecnologia hospitalar, né, que é a integração RIS, e também a parte de extração do paciente, quer dizer, você recebe as informações do paciente, o histórico dele, as informações essenciais que você precisa no procedimento cirúrgico para fazer essa operação e iniciar o processo de extrair o paciente. Em ferramentas para que a gente vai comentar um pouquinho, né? Música, vídeo que você pode extrair o paciente no centro hospitalar, como também a parte realmente da operação de vídeo. Você pode escolher o sinal de vídeo e fazer a comutação, né? Fazer o roteamento, escolher qual fonte você envia para qual destino. Se eu quero que uma câmera específica fique na tela para o cirurgião, se eu tenho que trocar essa câmera por algum motivo para um outro elemento, ou colocar um elemento junto nessa tela sobreposta ou do lado, né? Fazer picture in picture, picture out picture. Tem a capacidade também de trabalhar com dispositivos portáteis, você poder contribuir, enviar essa imagem, por exemplo, para uma monitoração remota. Tem capacidade de gravação, capacidade de transmissão isso pela rede para qualquer usuário na rede que tenha permissão poder assistir às imagens. Existem aplicações inteligentes, né? Ali no vídeo comentou um pouquinho, fazer correção da rotação da imagem da câmera, que muitas vezes é importante porque você tem o assistente cirúrgico, e às vezes, enquanto o cirurgião faz a movimentação da câmera, quem está operando, existe um outro para poder fazer a rotação e compensar a imagem que rotacionou. Então, isso perde tempo no procedimento cirúrgico. Então, você ter esse tipo de correção automática, né, no vídeo, você ganha agilidade no procedimento cirúrgico. A questão de controle de câmeras IP, então, às vezes, tem câmeras que têm a movimentação do pan tilt zoom, você poder fazer o controle dessas câmeras de uma maneira muito simples, só clicando na tela, você poder aproximar e ter uma monitoração mais adequada, né? Ter a parte de música para você poder também colocar ali rádios para a equipe cirúrgica no meio do procedimento cirúrgico, controle de iluminação, né, das lâmpadas do ambiente cirúrgico. E depois tem a última etapa, que a gente fala que é a parte de gestão de conteúdo. Tudo isso pode ser gravado, então você pode revisar o conteúdo gravado, você pode editar, quer dizer, você pode escolher um trecho que é relevante da cirurgia, né, ou múltiplos trechos, você pode exportar para o Pax, você pode imprimir o conteúdo. Então acaba sendo um processo bem completo, né? Para falar um pouquinho mais da arquitetura, tentar ser rápido, né? Quando a gente fala de vídeo, sempre tem a preocupação de que é algo complicado, principalmente no ambiente cirúrgico, você ter vários equipamentos se torna complicado, e a ideia é que a gente possa realmente usar os equipamentos que você já tem na infraestrutura, você possa renovar os equipamentos sem ter que investir numa nova arquitetura. Então, a arquitetura ela é pensada para ter essa escalabilidade, né? E você poder trabalhar com os diversos sinais, as diversas modalidades, né? Desde um endoscópio, um equipamento que gera vídeo, sinais vitais. Então, você ter os diversos sinais que são necessários e simplificar essa operação através de uma operação touchscreen otimizada, bem simplificada para a equipe, para não dificultar o trabalho, né? Quando a gente fala da transmissão do vídeo, sempre surge a dúvida como é que isso é feito. O conceito é muito simples, ele está aqui na tela, né? Você tem uma caixa que é o transmissor, então qualquer sinal de vídeo que você tenha, uma câmera, uma torre de anestesia, sinais vitais, outros equipamentos que você tenha, ele vai simplesmente converter isso para a rede e vai trafegar esse sinal pela rede IP. E do outro lado, você vai ter uma caixa que é um receptor. Então você vai poder abrir isso em qualquer monitor, quer seja no centro cirúrgico ou seja fora do centro cirúrgico, né? Então isso permite uma grande facilidade e uma grande escalabilidade, porque você pode ter diversos equipamentos transmitindo diversos sinais, e isso te dá uma facilidade para você levar isso para qualquer local, né? Quer seja HD, quer seja 4K. O Wilson também comentou na parte ali de câmeras, monitores, né? Capacidade de HDR. Então, isso traz uma riqueza de imagem, né? O 4K traz a resolução que muitas vezes
um cirurgião, um procedimento exige para você poder ter um diagnóstico preciso, porque a cor é mais rica, a resolução é mais rica, como o HDR para você poder ter nível de brilho e contraste. Por exemplo, cirurgias de oftalmologia, você poder enxergar o globo ocular, geralmente tem região de brilho intenso, a incidência de luz dificulta um pouco você ter esse diagnóstico preciso e o HDR dá toda essa característica, né? Então acaba sendo uma operação muito simples. Foi comentado no vídeo, teve até um pouco esse desenho aqui que está na tela, né? Você, os diferentes ambientes, desde o pré-operatório, a equipe realmente cirúrgica no centro cirúrgico. Então, você pode fazer a preparação de um paciente, acompanhar o procedimento de preparação. Você pode ter a cirurgia acontecendo numa outra sala. Você consegue monitorar diversas salas e poder otimizar, então, saber que sala está disponível para uma emergência ou não, né? Você poder transmitir isso, por exemplo, para uma equipe médica que está num consultório, ou auxiliando o procedimento, dando orientações ou contribuindo com o diagnóstico, o procedimento. Você pode estar transmitindo isso para um auditório, para um centro de treinamento, capacitando novos profissionais, né? Você pode estar trabalhando de maneira colaborativa, às vezes com alguém da equipe de diagnóstico, que tem exames, tem histórico de exame que pode contribuir à cirurgia, e tudo isso com uma tecnologia de TI, que é uma tecnologia padrão que está no mercado, não é nada específico. Quando a gente fala sobre essa tecnologia, é interessante comentar, né, que a plataforma ela é escalonável, ela pode crescer, então ela pode começar pequena e crescer. Nós trabalhamos aí com três tipos de servidores que a gente fala, né? A gente tem toda a parte onde é o coração do sistema, são os serviços core do sistema, então você tem um servidor para rodar isso. Existe a parte que tem os serviços computacionais, que processam imagem, trabalham imagem, para fazer as aplicações inteligentes, a transmissão do vídeo. E temos o terceiro tipo de máquina, que faz o armazenamento e a gestão desse vídeo, né? Então, quando você quiser gravar e armazenar o conteúdo, a parte de gestão de conteúdo, o CMS, né? Que é o Content Management System. Então, são três plataformas. Essas plataformas usam tecnologia da informação mais atual que usa em data center, né? Então, hoje, muitos centros médicos já usam esse tipo de tecnologia de data center. Então, ele trabalha com o conceito não mais de servidores dedicados, não com o conceito de máquina virtual. Ele trabalha com o que tem de mais recente, que é um ambiente de containerização. Então, é o que se usa em data center hoje, em que uma única máquina física, você pode ter múltiplos containers, múltiplas aplicações, tem escalabilidade para crescer, você consegue fazer intervenções e atualizações, correções com o sistema funcionando sem ter que interromper o sistema. Então, isso também tudo é muito relevante para o ambiente hospitalar, para você não ter nenhum tipo de interrupção, você poder ter grande escalabilidade, né? Então, aqui a gente representa um pouco desses diferentes ambientes que são comuns na área de TI, né? Uma das grandes preocupações que sempre surge: ah, eu vou trafegar vídeo em alta qualidade e isso demanda uma grande banda, né? E é inviável trafegar isso no ambiente hospitalar como um todo. E esse é o outro X da questão, né? A questão da alta banda do vídeo, ela existe, mas ela fica restrita ao ambiente cirúrgico. Então, dentro da sala cirúrgica, onde você realmente tem o grande volume de tráfego de dados para você ter alta resolução, é onde você precisa. Para os locais remotos, a gente consegue trafegar o vídeo com menor resolução, que é o vídeo proxy. Um vídeo pode ser HD, que ele vai ter alta qualidade, mas pequena banda, então você não demanda grandes bandas no ambiente hospitalar como um todo. Então, isso permite que você também tenha uma escalabilidade na implementação, né? Você pode montar uma sala cirúrgica, depois duas, três, expandindo o sistema. Quando a gente fala sobre essa questão de rede, geralmente perguntam, né, sobre as qualidades, o tipo de rede que pode ser utilizada. Então, nessa tela aqui, por exemplo, você trafegar o sinal HD, ele pode ser feito sem compressão ou com uma compressão que a gente fala que não tem perda visual, você não perde, você não percebe essa perda, né? Isso permite que você trafegue o sinal tanto numa rede de fibra quanto numa rede par trançado, né? Em gigabit, ou, por exemplo, a gente vai falar sobre 4K em redes acima de gigabit. Então, isso dá uma grande facilidade. O sinal HD, por exemplo, ele pode chegar a 3 GB de taxa de conexão, então vai ser numa rede de 10 GB, por exemplo, né? Ou com uma pequena compressão a 150 MB. Então, isso facilita muito o uso do tráfego de redes convencionais. Se a gente fala de 4K, o 4K ele pode chegar a 12 GB, então ele vai usar duas conexões de 10 GB para trafegar o sinal, né, no ambiente cirúrgico, na sala cirúrgica. Então, um sinal de alta qualidade 4K sem nenhuma compressão. Você pode trabalhar o sinal 4K comprimido de 3,5 GB a 600 MB, então você pode trabalhar com redes 10 GB ou redes gigabit, como também usar par trançado para trafegar o sinal a 600 MB, por exemplo, com compressão numa rede de cobre convencional, né? Então isso dá uma grande facilidade, porque o sistema ele trabalha, na verdade, com diversas características de qualidade de imagem. A gente sempre fala que a gente quer oferecer a melhor qualidade de imagem, que é o que está nesse gráfico aqui, da esquerda para a direita, a gente vai aumentando essa qualidade, né? A gente pode trabalhar o sinal nativo de alta qualidade, ou o sinal proxy, que é um sinal que você teve uma compressão e uma menor banda.
Então, você pode começar desde um sinal HD, né, a 25 megabits, o proxy, e chegar no sinal 4K sem compressão a 12 GB. Então, tudo isso dá uma grande flexibilidade para a gente compor a solução e montar essa solução de acordo com a necessidade, tanto de imagem quanto necessidade técnica e de orçamento do cliente, né, da infraestrutura de rede que ele vai utilizar para poder permitir esse tráfego de sinal de conteúdo. Isso dá uma grande facilidade, porque aqui a gente tem um exemplo, né, de duas salas cirúrgicas. Então, uma sala transmitindo, por exemplo, sinal HD a 150 megabits, né, chegando nos diferentes dispositivos que vão monitorar esses sinais, né, e você transmitir o sinal proxy a longa distância para o data center, onde vai ser gravado, por exemplo, a 25 megabits. E uma outra sala cirúrgica com o mesmo conceito, com 4K a 600 megabits fechado dentro da sala cirúrgica, e realmente o tráfego de menor intensidade na rede indo para o data center. Então, a gente consegue ter toda essa otimização. Isso permite que a gente tenha diferentes topologias de rede, possa trabalhar com várias abordagens, né? Hoje o pessoal fala muito sobre usar redes com redundância, spine leaf. Então, você toda essa capacidade de você poder crescer a sua rede, a sua necessidade do seu ambiente técnico. A gente tem aqui a capacidade de poder mostrar rapidamente essa ferramenta. A gente já está encerrando, né? Já deu aí o horário, mas a gente quer ter o plano de mostrar um pouquinho sobre essa ferramenta. Vamos fazer aqui uma demonstração para vocês bem rápida da plataforma, né? Deixa eu mostrar aqui. A gente tem aqui um simulador do ambiente, e nesse simulador a gente mostra, né, a interface gráfica que é utilizada nesse ambiente, né, com as diferentes ferramentas. Então, tudo começa com o ambiente de instalação. A instalação pode ser feita desde um equipamento qualquer, por exemplo, uma câmera, alguém que vai gerar imagem. Então, existe o transmissor, que é essa caixinha. Essa caixinha, a gente está rotacionando ela para mostrar. Ela tem todas as interfaces no painel traseiro, então você pode ter conexões de vídeo HD, conexões 4K por SDI, DVI, DisplayPort, HDMI. Então, isso permite qualquer tipo de conexão de equipamento. Até mesmo a parte de rede, né, que a rede pode ser por fibra ou pode ser então por par trançado, por gigabit, 10 giga. Isso dá uma grande facilidade que você pode ter qualquer tipo de instalação, qualquer tipo de equipamento. Então, a partir de uma câmera, de um equipamento que gera imagem, você pode transmitir qualquer imagem, e você pode ter a monitoração em qualquer monitor no centro cirúrgico ou no ambiente da rede hospitalar, né? No monitor, você tem a capacidade de ter ali atrás o equipamento. A gente vai poder mostrar, por exemplo, parte de conexão, acaba sendo similar ao que a gente mostrou anteriormente. Então, é o receptor, é uma caixa que vai acoplada na parte traseira já do monitor, tudo já pensando para simplicidade, facilidade de operação, né? E ele tem as mesmas conexões. Você vai poder ter conexões HD, 4K, HDMI, SDI, DisplayPort. Então, você vai ter toda essa flexibilidade para monitorar, e também a parte de rede, que é que faz o tráfego do sinal, né? Então, o sinal vem pela rede, você abre o sinal nesse monitor. Então, existe essa capacidade. Às vezes, o pessoal fica preocupado também com a parte de manutenção, né? A gente pode mostrar aqui nesse simulador aqui como é que é a questão de manutenção. Manutenção também é algo muito simples, porque o procedimento é todo pensando em simplificar a operação, né? Você poder, de uma maneira muito simples, você desacoplar esse acessório, esse receptor, tirar do monitor através de poucos parafusos, e remover o equipamento como um todo, né? E fazer a intervenção que você precisa, desde uma troca de cabo, remover e trocar o receptor por qualquer falha que possa ser apresentado numa situação extrema, numa manutenção, né? Então, o processo, ele é bem simples. E o sistema em si, ele é muito intuitivo. A interface gráfica é essa, né? O médico, a equipe médica ou de enfermeiros, através de uma tela touchscreen, ele escolhe. Então, ele vai, por exemplo, começar com a distração do paciente, fazer o pré-operatório, preparar o paciente. Então, você pode escolher desde trilhas sonoras, vídeos que você quer que fique na tela e distraia o paciente enquanto a equipe começa, né, se preparar, procedimento, inicia o procedimento. Então, isso dá aquele momento de relaxamento e descontração para o paciente, podendo ter imagens e áudio que vão contribuir para isso. Quando você vai começar o trabalho efetivamente, né, você tem a parte de planejamento, onde você recebe as informações do sistema hospitalar. Então, através da comunicação com o sistema hospitalar, você tem ali o nome dos pacientes, procedimentos cirúrgicos que você vai ter, você poder escolher. Então, através de um touchscreen, você seleciona quem é o paciente e começa o processo de intervenção, né? No processo de intervenção é onde realmente começa o processo de você monitorar. Eu tenho a capacidade de escolher qualquer sinal e poder fazer esse monitoramento. Por exemplo, vou colocar na tela grande, a tela verde aqui identificada, ou a tela vermelha, né? Eu vou colocar, por exemplo, na tela principal uma imagem e numa tela secundária as outras imagens, né? Então, eu tenho a capacidade de poder escolher tudo isso. Eu tenho capacidade também de, por exemplo, escolher imagens. Se eu quiser colocar outras imagens na tela secundária, eu tenho essa capacidade também de fazer isso. Eu posso escolher de uma maneira muito simples, só
selecionar o material. Então, é tudo pensando para ser simplificado, touchscreen, da maneira mais intuitiva possível, né? Essas telas que eu trabalho, eu posso também salvar e carregar os chamados presets, né? Então, se eu quiser salvar um preset, eu posso simplesmente clicar aqui e ter diferentes memórias para poder carregar. Então, se eu tenho um padrão que é mais usado para uma equipe, sei lá, de neurocirurgia, uma equipe de cirurgia bariátrica, procedimentos não invasivos, então, diferentes procedimentos, eu posso ter diferentes memórias para facilitar esse processo. Então, eu posso salvar o padrão e eu posso facilmente carregar o padrão, né? Então, quando eu seleciono, ele já traz aquela memória que estava sendo utilizada, né? A gente mostrou aqui a questão de você selecionar o material, ele é muito simples, né? Eu tenho a capacidade de, por exemplo, até mesmo na tela principal, poder escolher diferentes imagens que eu vou querer colocar ou aplicar. Então, eu posso, por exemplo, ter o procedimento cirúrgico e alguma imagem complementar na tela principal, então isso dá grande facilidade. Eu tenho a capacidade de multivisualização, né? Eu posso escolher. Então, se eu estou dentro aqui de uma tela, eu posso escolher se eu quero visualizar, por exemplo, quatro imagens numa única tela. Se eu abrir aqui, eu posso então ter as quatro imagens num quadro split, né? Eu posso ter a capacidade de escolher outros tipos de visualização. Por exemplo, eu quero ter um picture in picture, eu posso ter imagens lado a lado. Então, isso dá uma facilidade muito grande. Além de toda essa parte de visualização, de transmissão, eu tenho a capacidade de gravar. Então, é muito fácil. Eu simplesmente clico aqui no botão de REC, eu posso começar a gravar qualquer uma dessas imagens que eu quiser. Isso fica sinalizado, então isso passa a ser gravado no sistema, fica no data center essa gravação. Eu posso capturar também uma imagem, uma fotografia de algum momento relevante. Eu tiro uma foto daquele procedimento, né? Então eu capturo vídeo e áudio, também imagens estáticas. Eu posso partir para a parte não só de gravação, mas também de vídeo e de imagens, a gente falou, sem o áudio. E eu posso também fazer o arquivamento, né? Qualquer momento eu posso clicar aqui e mandar arquivar um procedimento. Então, essas imagens elas ficam gravadas e vão para o ambiente de arquivamento, que pode muitas vezes ter integração com o seu sistema PACS, né? Para poder arquivar e poder reaproveitar isso posteriormente. Então, tem toda essa capacidade. Tem a capacidade de transmissão ao vivo, que é o que a gente falou. Então, eu seleciono qualquer imagem e começo uma transmissão. Essa transmissão ela é feita na rede e qualquer usuário que tenha permissão vai ter acesso a esse recurso através de um web browser. Então, um médico, alguém que está numa equipe remota, ele pode receber essa imagem e não só receber a imagem, mas também fazer a comunicação, que a gente exemplifica isso, né? Você pode ter uma colaboração entre profissionais remotamente. Então, isso também traz uma série de possibilidades para você trabalhar. Existe a parte de câmera, que a gente pode controlar as câmeras PTZ. Então, a gente pode ter memórias de câmera, você pode movimentar as câmeras do centro cirúrgico. Então, muitas vezes você não vai colocar mais pessoas dentro do centro cirúrgico, né? Você quer acompanhar ou treinar, levar a informação do que está acontecendo no centro cirúrgico, você poder ter essa capacidade de poder movimentar a câmera com pan, tilt, zoom, ter os presets. A gente pode controlar isso de maneira manual. Eu posso vir aqui manualmente, dar um zoom ou não. Eu posso simplesmente clicar na tela e ele pode dar um zoom na tela onde eu quiser. Então, isso tem uma facilidade muito grande para operação ou qualquer movimentação de câmera no centro cirúrgico. Para a equipe médica, muitas vezes é necessário você ter uma trilha sonora, né? Uma rádio, algum áudio que eles usam durante o processo cirúrgico, porque às vezes é longo, então a equipe gosta de ter esse tipo de tratativa, né? Às vezes um cirurgião quer ouvir rock, ou ele quer uma música clássica, tem alguma particularidade, então o sistema ele tem a capacidade de trabalhar com rádios online, então você pode pré-configurar, disponibilizar essa rádio online e fazer a transmissão para o centro cirúrgico e você poder ouvir isso. E depois que você fez toda a parte da transmissão, gravação, também tem toda a parte de visualização, né? A gente pode fazer o playback dos vídeos, rever o conteúdo. Eu posso selecionar qualquer material aqui, o áudio ou o procedimento. Eu posso dar um play e assistir esse processo. Posso não só assistir o processo, né? Ver aqui diferentes maneiras como posso editar. Então, eu posso selecionar aquilo que é relevante. Então, eu posso selecionar um trecho qualquer e eu posso entrar no modo de edição. E aí, eu posso simplesmente arrastar, falar onde começa e onde termina. Então, às vezes, uma cirurgia de horas, eu posso tirar diversos trechos que são relevantes, procedimentos específicos que vão ser aproveitados para treinamento ou mesmo para registro da cirurgia, para compartilhar com o paciente ou com a equipe médica do paciente, né? Então, esses recursos de visualização e edição do conteúdo também é muito importante. Existe o um modo privado, às vezes, em algumas situações, você quer garantir a privacidade do paciente em algum procedimento, né? Então, você pode interromper todas as transmissões e gravações temporariamente. Então, de uma maneira muito simples, você interrompe, né? Os procedimentos que você
tem alguma manobra, alguma situação que você não quer que exponha a privacidade do paciente, você pode fazer isso. E também tem as ferramentas inteligentes, como a gente comentou, né? Uma que foi comentada no vídeo, a correção de rotação, né? Então, é muito comum em procedimentos cirúrgicos, né? Você, por exemplo, por endoscópio, procedimentos que são por videocirurgia, você tem ali o procedimento acontecendo, né? E você pode habilitar de uma maneira muito simples a correção da imagem. Então, enquanto o assistente está fazendo a movimentação da câmera, né? O sistema já está fazendo a compensação da movimentação da câmera. Isso é muito comum. Geralmente, o próprio a equipe que está ali no procedimento tem que fazer essa correção manual, né? Enquanto você movimenta a câmera, ou tem que corrigir essa movimentação para sempre garantir o horizonte ou a visualização correta. Então, isso é feito de maneira automatizada para facilitar. Além disso, tem a parte de anotação, né, e colaboração, que é o chamado telestration. Então, você pode ter aqui, por exemplo, alguém colaborando com a imagem que vai ser transmitida. Então, qualquer coisa que seja transmitida, um profissional remotamente pode estar comentando o áudio e pode estar demarcando, contribuindo com o procedimento. Então, a ferramenta, né, do Nucleus, ela acaba sendo muito poderosa porque ela oferece todo esse tipo de recurso para permitir o trabalho, e a transmissão da imagem, né? Vou voltar aqui para a apresentação, para a gente poder dar continuidade à apresentação que a gente estava seguindo. Deixa eu só abrir aqui o PowerPoint novamente, e a gente poder seguir para a reta final, né? Então, a gente fez uma demonstração rápida. Muitas vezes o pessoal sempre traz uma pergunta para a gente, né? Se o Nucleus, ele é mais um VNA, ou se ele vai concorrer com o VNA, uma solução de VNA. É interessante comentar um pouquinho o histórico, né? Lá no passado, na década de 90, começou as tecnologias digitais na área médica, e começou com os sistemas PACS, né? Então, os sistemas hospitalares. Então, veio a primeira geração, segunda geração do PACS, no início do ano 2000, e naturalmente criou um ambiente aí que a gente fala que é um ambiente de ilhas, né? Ou de silos, onde você tem vários sistemas. Tem um sistema de PACS para endoscopia, um outro sistema para parte de patologia, um sistema para oftalmologia. Então, são vários sistemas e que muitas vezes eles trabalham com um protocolo comum, que é o DICOM, mas são sistemas independentes, né? Você não consegue interagir entre eles de uma maneira integrada. E, naturalmente, a área médica e a área de tecnologia buscou alternativa. E aí surgiu, mais no, recentemente, nos últimos 10 anos, aí, desde 2010, a chamada arquitetura de VNA, né? Então, o VNA é uma arquitetura de tecnologia, de vendedor, né? De fornecedor neutro, que o grande objetivo é você poder arquivar as imagens, né? E o sistema nosso, Nucleus, ele não tem o objetivo somente de arquivo, né? Ele é um complementar. Por quê? No sistema PACS ou VNA, você sempre trabalha com imagens DICOM, né? No sistema PACS tradicional, você trabalha com imagens DICOM e tudo que não é DICOM era gravado como DICOM para ser compatível. Então, você encapsulava como DICOM. Nos sistemas VNA, você tem as imagens DICOM, as imagens que são encapsuladas como DICOM para ser entendida nos sistemas médicos, e também tem as imagens naturais, originais, sem ser DICOM, né? Então, o VNA já é uma arquitetura aberta. E o Nucleus, ele se encaixa nesse ambiente. Por quê? Porque você tem o ambiente médico-hospitalar, que é o sistema de informação do hospital, né? Que é o RIS, trabalhando muitas vezes com protocolo de mensagem HL7. O Nucleus consegue se comunicar com isso, receber a informação do paciente, a informação da cirurgia. O Nucleus vai conversar com o sistema PACS, porque você vai poder ter as gravações, as imagens, enviar para o sistema PACS para você poder colaborar, né? E também com o próprio VNA, porque o VNA vai ter as gravações, o armazenamento em tecnologia de informação, e o Nucleus vai ter essa capacidade de poder trabalhar com esse ambiente. Então, o Nucleus, na verdade, ele vem trabalhar e agregar ao ambiente de tecnologia hospitalar que já existe, né? Muitas vezes. Então, acaba trazendo aí ferramentas como vídeo e capacidade computacional ao vivo, transmissão ao vídeo por IP, armazenamento, que é o CMS que a gente falou, tudo isso com um conceito que a gente mostrou de data center e tecnologia de fornecedor neutro, você não ficar amarrado a um único fornecedor. E para encerrar, como a gente falou de vídeo, armazenamento, gravação, uma outra tecnologia que nós também temos, né, que a Sony tem, de armazenamento de mídia, armazenamento de mídia óptica, que é o chamado Optical Disc Archive. É um cartucho óptico que ele tem aí 5,5 tera de armazenamento, né? Então, grande capacidade de armazenamento. E é um cartucho que, por ser óptico, você consegue guardar na prateleira ou mesmo no data center por mais de 100 anos sem ter degradação, sem ter perda da informação. Então, quando você precisa preservar a informação, né? Hoje você armazena em hard disk, você armazena em servidor, armazena na nuvem, armazena em fita magnética LTO, né? E o ODA é uma outra alternativa, porque você vai ter grande longevidade de preservação da informação. Na área médica, você tem que ter um histórico do paciente, poder recuperar a informação, isso é muito relevante, porque você garante que a informação digital está preservada
e sem a necessidade de ficar migrando a informação para novas tecnologias. Então, a mídia ótica traz essa possibilidade de gravação de alta velocidade, leitura de alta velocidade, interfaces convencionais, né, Fibre Channel, USB, para você poder descarregar material para os sistemas de tecnologia da informação. Então, traz uma série de flexibilidade. A gente encerrou aqui, acho que foi um pouquinho mais além do tempo. Não sei se tem alguma pergunta aí, o Wilson pode comentar se surgiram perguntas aí durante a sessão, se alguém trouxe alguma questão. Vamos lá, Eric. Na verdade, a gente teve apenas um questionamento, né? Eu já até falei com o Renê, do Renê Almeida. Ele creio que estava falando da área do. Quando nós estávamos falando dos gravadores, né? Ele perguntou se tinha como exportar a gravação de DVD. E aí eu falei que, na verdade, você pode, dependendo do modelo do gravador, você pode ter, você tem a opção de gravação lá em DVD, né? Em Blu-ray. Alguns gravadores oferecem a possibilidade de você ter USB para você conectar dispositivo externo e alguns gravadores também têm possibilidade de gravação via rede. E na verdade a gente deve ter dado algum probleminha, acho que no YouTube, porque a Problema. gente teve algumas pessoas falando que o YouTube deu uma Deu uma travadinha. travada, né? É. Eu também estou tentando aqui voltar ao vivo do YouTube. Não sei se o YouTube deu algum problema ou não. A gente não sabe se isso vai ficar gravado 100%, vai ser recuperado. A gente está recebendo feedback de que, assistindo aqui o YouTube ao vivo também, estou assistindo, estou vendo que parece que ficou congelado, né? O pessoal está comentando que ficou Isso. congelado. Acho que teve algum problema aí na transmissão, eventualmente. Isso. É, creio que fica gravado, né? Então a gente pode depois. É, o pessoal não vai perder o conteúdo, né? Mas pode falar. Tá bom? Perfeito. Então a gente sobe aí na sequência. Acho que teve um problema, o pessoal comentou. Acho que por Isso. essa questão de problema a gente não vai conseguir ter a interação, né? Mas a gente pode encerrar aí a sessão, de repente, colocando os links, né? Os links que nós temos Isso. aí na tela, né? Próxima tela. Convidando o pessoal a seguir esses links e tal, o nosso site, conhecer um pouco mais sobre as diferentes soluções para a área médica que a gente apresentou aqui hoje, né? E também, de uma certa forma, concluir aqui a apresentação do que foi falado, né? O Wilson comentou sobre os diversos procedimentos e ferramentas que existem, a facilidade de monitorar, imprimir, câmeras. Então, todas as tecnologias são relevantes. E, principalmente, a segunda parte que a gente também comentou, a capacidade de transmissão do núcleo, né? Você poder ter uma capacidade de monitoramento e gerenciamento do vídeo pela rede IP. Então, a gente acaba oferecendo diversas soluções, a Sony tem diversas soluções aí para a área médica. A gente fica à disposição dos nossos parceiros e clientes para poder dar o suporte, qualquer discussão que for necessária, né? Então, a gente agradece a oportunidade, o tempo de todos. O material vai ficar disponível no YouTube, né? Não sei se você quiser comentar mais alguma coisa, ou se fica à vontade. Basicamente era isso mesmo, a mensagem é essa. Vamos agora deixar esse material disponível e qualquer outra dúvida que vocês tenham, estamos aí disponíveis. Eu, Eric, nossa equipe aí do comercial, marketing também. Então, tá ótimo. Então, a gente agradece a todos aí, uma boa tarde, né? Agradecemos a participação e a presença de quem esteve online e também, posteriormente, quem vai poder assistir e acompanhar esse material gravado aí no YouTube, no nosso canal. Obrigado mais uma vez. Exatamente. Até a próxima, pessoal. Obrigado a todos, boa tarde. Thank you.